Fala galera, tudo certo com vocês? Comigo tá tudo certo, mas aqui na propriedade não tá certo não, galera. O araçá chifrudo, vocês viram aí, tá dando trabalho. Ele é brabo, muito brabo, quebrou o chifre. E aí, hoje cedo veio o veterinário especialista aqui pra arrancar o chifre dele, galera. Vai ter que fazer uma cirurgia imediata aqui de emergência. Por quê? Eu não sei como, ele quebrou o chifre, tá ali, ó. Ele quebrou a ponta do chifre, eu não sei se ele brigou, o que ele fez. Tá pra metade, galera. E aí, vai ter que fazer uma cirurgia aqui de emergência. Vamos dar anestesia nele, deixar ele amolecer, porque ele é brabo. Depois vamos soltar no curral e começar os trabalhos aí de cirurgia. Vai acompanhando aí, porque eu nem sei o que vai acontecer. Tá bem perigoso hoje aqui. Agora vai pôr os remédios aqui. Arruma um meio barge de água lá fazendo. Meio barge. Vai preparar pra cirurgia, galera. Buscar água ali pra gente fazer essa cirurgia de emergência. O araçá chifrudo. Ainda bem que eu consegui que o pardinho viesse aí. Hoje é sábado. Eu liguei pra ele e falou: ó, o boi quebrou o chifre. Falou: amanhã eu vou aí. Perigoso, mas vamos ver o que vai dar tudo certo. Galera, peguei água aqui, ó. E aí eu tava pensando aqui: o que vocês acham melhor? Arranca um chifre só do araçá chifrudo, porque é assim, vai ter que fazer essa cirurgia de emergência, quebrou o chifre, e aí ou deixa um chifre só o que tá machucado, que arranca, né, e deixa o que tá bom lá, ou arranca os dois. Como ele é muito brabo, eu pensei em arrancar os dois, mas como a gente tem intenção de pôr ele no rodeio, talvez ele pula, um chifre só vai ficar top, hein. Pensou um boizão araçá chifrudo de um chifre só? Então comenta aí embaixo, deixa um chifre só ou tira os dois. Deixa o comentário, já dá like e inscreve no canal quem tá chegando agora aí. Beleza? Galera, a traia dele aqui, ó, leva na pampa, aqui tem de tudo. É uma caixa com a ferramenta, tudo que é necessário para trabalhar. Aí já tá organizando aqui, ó. Aqui já tá os equipamentos da cirurgia. Chegando os remédios. E o pardinho é companheiro, onde precisa, ligou, foi emergência ali, vem rapidão. Já salvou a bezerra nossa aí, da outra vez, tem vídeo aí. A bezerra enroscou, pariu, ninguém conseguia tirar a bezerra, ele veio, tirou pra gente. E agora tem essa emergência do boi aqui. Galera, seguinte, fizemos anestesia no boi, o boi já tá fora de risco, já tá anestesiado. Agora vai iniciar os trabalhos aí nele. Araçá chifrudo, hein, Eduardo? Só assim pra chegar perto. Olha aqui, galera. Que você fez com esse cabelo, meu filho? Galera, olha aqui. Eduardo, olha pra nós. Dá um sorriso. Cara. Olha aqui, galera. Como chama isso aí? Pratinado. Pratinado, galera. Você já se viu? Olha aqui. Fim de ano, me dá uma dessa. Vai ser funkeiro? MC Dudu. MC Duzinho? MC Duzinho e araçá chifrudo. Olha o araçazão chifrudo aí. Corri atrás do sendo, agora. O que aconteceu com o outro chifre? Quebrou? Deve ter quebrado, né, cara? Ah, mas ontem não tava com chifre grande. Ah, mas aí quebrou ontem, batendo. Fez se batendo lá pra cá. Ele vai fazer as contenção aqui, galera. Ó, tem todas as cordas de contenção. Já montou muito em boi, Bardinho? Nossa senhora. Peão de boi. O Bardinho tá passando a tesoura aqui pra limpar, ó. Pelo. Ele vai fazer a cirurgia no boi. Galera, não sei como ele quebrou a ponta de chifre. Você sabe mais ou menos, Bardinho? Imagina o que foi? Às vezes é brigando, às vezes enroscou em alguma ponta de pau, né? Pode ter enroscado, porque não tem outro boi aqui. Ah, então. Será que o Silas tem boi ali? Acho que ele deve ter. Ah, então tem que olhar o boi do Silas, que talvez. Ele deve ter brigado e quebrou a ponta do chifre. Nós ia vender, ele tava gordo, bonito, preparado para vender. Não aconteceu isso. Mas tá bom, estamos aqui para resolver. Propriedade é assim, sempre acontece alguma coisa aí, a gente tem que correr atrás e resolver. Galera, vai começar o tratamento aqui. Cirurgia no boi
É igual quando acontece no hospital de emergência. Teve que chamar, hoje é sábado, ainda bem que pariu de vir, né, Chapinha? O que você tem a dizer, ô Eduardo? Você vai montar nele agora? Não, não. Ó, o Eduardo pediu pra arrancar o chifre do boi pra montar. Você vai montar? Não. Falou que montava. Vai deixar um chifre só ou dois? Aposentei. Um chifre só ou dois? Um só. Hã? Fica igual você. Pedir a Deus, galera, pra dar tudo certo. Certo. O Pardinho vai iniciar os trabalhos. Já feita todas as necessidades necessárias, local e geral. Agora vai limpar com a escova. Tá lavando até a orelha dele pra tirar todo o sangue pra depois não sentar a mosca. Olha que chifrão bonito, moço. Eduardo, rela no chifre dele, que é a primeira vez que você vai relar no chifre dele. Primeiro e último. Esse boi pulou uma vez o curral aqui, ó, Pardinho. Tá vendo que a tava ali? Sei. Pulou que nem relou os pés, já, só o final, aí quebrou a tava. Brabo. Agora não, né? Você viu ontem lá no Rodrigo mexendo com a vizinha? Rapaz, você viu que... O Rodrigo que renda lá? É. Vamos lá, hein? Mandar um abraço pro meu amigo Rodrigo. Abraço, Rodrigão. Tamo junto. Galera, arrancou já o chifre ali, ó. Aí agora ele vai pinçar as veias, tirar ajeitar o couro pra costurar. É rapidinho, viu? Coisa aí de... Demorou nem... Pra tirar o chifre foi... Três minutinhos. Vou não mostrar o chifre pra vocês aí. Isso aqui tá fazendo porque ele quebrou o chifre brigando, ou enroscou num pau. É uma cirurgia de emergência, aconteceu que precisou fazer essa operação. Quebrou o chifre. E aí hoje é sábado, ainda bem que a gente encontrou o Pardinho, senão é perigoso o boi até morrer esgotado se não faz essa cirurgia de emergência. Mas tá dando certo, já tá acabando, ainda bem. Tá tudo bem com o boi. Ontem a gente laçou ele aí. Ele é bem brabo, bem perigoso. Agora ele tá calmo porque tá anestesiado, né? Ele é brabo. Vamos acompanhar lá de novo. Ó, é que aqui não dá pra ver, mas ele tá amarrando as veias. Ele pinçou as veias. E ele tá pegando as veias, dando um nozinho e costurando. A veia do chifre. Irriga o chifre. E aí a gente decidiu aqui que vai ficar com chifre só, porque... judia menos, né? E como ele é um boizão para corte, não vai fazer diferença. Isso aí é a cartilagem? Não, isso aqui é infecção. Infecção? É, já faz uns 3 dias que tá quebrado mais. É? É. Aí. Né, faz... E aí começa já para poder ser? Já. E não aí. Tem risco? Não. Infecção. É infecção, né? É, galera, você viu? Ele falou que faz uns 3 dias que já tá machucado. Então, já tinha um sinal de infecção ali. Se não corre com esse boi logo, se não faz essa cirurgia de emergência aí, perigoso infeccionar o chifre do boi. E acontecer coisa mais séria. Sará, você vai montar nele? Boi, velho. Então, só o desafio aí, galera. A hora que o boi Sará tiver tudo perfeito, montar no boi aqui. Quem quiser desafiar, então, Araçá chifrudo. Araçá, como que é agora? Não é chifrudo mais? Vingador. Araçá Vingador, vocês desafiam nós no canal aí que eu vou aceitar o desafio nele. O nome dele é sonho meu agora. Sonho teu? Sonho meu. Passando terra Cotril. Não é pouco não. Agora passando Tanidil. Não, antibiótico. Antibiótico? É. Antibiótico isso aí. É igual a terramicina? É. É a base de sulfa, né? Sulfato. E agora, galera, vai iniciar os trabalhos de... Futura. Quantos pontos que vai dar, ó, Fardim? Ah, vai dar mais ou menos uns 15 pontos, né? 15 pontos. Olha como que ele é rápido nos pontos. A gente tá falando com um profissional. Quantos anos, Fardim, de carreira você tem? 30 anos. Galera, 30 anos de experiência aqui, fazendo todo tipo de cirurgia. Esse é o Pardinho, quem precisar só ligar que ele vem na hora. Não tem sábado, não tem domingo, né, Pardinho? Não. Emergência. Tem que ter o serviço. Serviço, né?
rapidinho. Acaba o boi ali. Depois a gente vai mostrar pra vocês aí como é que ficou. Já deu vários pontos, já tá acabando. Galera, acabou aqui. O Pardinho vai limpar ali. Eu vou mostrar pra vocês como é que ficou a cirurgia dele. Tem que tirar o sangue coagulado pra depois não sentar mosca. Bichão já tá lindo de novo, ó. Deixa ele virar pra cá. Araçá chifrudo não é mais chifrudo. Vou mostrar pra vocês aqui, galera, como é que ficou, ó. Perfeita a cirurgia, ó. Olha lá. Os pontos. Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tem uns 15 pontos. Ó. Ficou. Cabeceira, hein? Essa foi a cirurgia de emergência no araçá chifrudo. Agora não é mais chifrudo. Nós temos que soltar logo aqui. A anestesia já tá passando o efeito. Foi bem rápido, tá? Demorou cerca de uns 10 minutos, né, Pardinho? É, uns 15 minutos. 15 minutinhos. Ficou bem bom mesmo. Agora ele tá passando um repelente aqui, ó. Repelente para não sentar a mosca. E um cicatrizante agora. E um cicatrizante. Agora vai pintar de prata. Pronto, Pardinho. Pronto. Agora é a hora que... a mãe chora, filho. Vamos soltar o boi. Ainda ele tá anestesiado, mas ele corre risco de pegar. Ele é muito bravo. A última vez ele pulou o curral. Lá vai vindo. Meu vizinho aqui que a égua enxertou. Vem ver. Vem cá pros caras ver a égua e o cavalo enxertou. Essa aqui, galera. É a égua que o Marreta enxertou, ó. E aí, Xandão? Rapaz, é bonito, hein? O Marreta enxertou essa égua aqui. O dia que ela escapou, enxertou, né, Xandão? Tá enxertada? Vai dar bom, hein? Vai vir dar o cavalo ainda de presente. Galera, agora é o momento de muita tensão. A gente vai soltar o boizão aí. Vamos ver como que ele vai levantar, se vai querer pegar. Ah, um só, porque... Ah, achamos o peão que vai montar nele. Você quer aceitar o desafio? Hã? Eu tô procurando um desafiador pro, aí, o peãozão, pro Vingador aí. Ficou você em boné nele, hein? Olha que benção. Olha lá. Agora tem que fazer o boi levantar, galera. Anestesia. E puxa ele pra cá, assim. Deixa ele pranchado. Segura aí que eu vou ver com a mão. Deixa eu operar os dois. Não, é muito... muito riscado, né? Tá mansão? Tá mansão, tá anestesiado. Anestesiado. Federal? Federal. Isso você quer montar, né, Eduardo? Eduardo, aproveita e montar nele agora, porque depois você não monta mais. Tá mexendo lá com esse trem de boi. Ele é laçador agora. Deu ração tudo na gente. Tá. Assando a bota, né? Pois ele joelhadão aí. Vamos tentar puxar aqui. Pesado. O jeito até aí não vai. Mas vai firmando, né, Pardinho? Vai firmando, mas ele precisa. Vê se ele levanta. Galera, o boizão tá aqui ainda. Tá fazendo passar o efeito aí da anestesia. O Pardinho disse que demora um pouco. Temos que esperar. Vamos conversar com ele aqui, ver qual que é a recomendação. E aí a operação de risco já foi feita. O Pardinho já tá guardando a estraia dele. E aí, Pardinho, como é que foi a cirurgia? Foi tudo bem, né? Dentro do esperado. Foi um sucesso? É só esperar ele melhorar, né? E quanto tempo ele vai demorar ali para levantar, ficar meio bobo assim? Ah, é mais ou menos umas 2 horas por aí. Para ele levantar? É. Aí tem que ficar vigiando ele? Não, ali ele levanta e sai andando, já sai pastando já, sem problema. Entendi. E qual que é o remédio que eu tenho que fazer depois? Como é que é? Não, depois você pode fazer uns agrovet. Agrovet para desinflamar? Amanhã. Amanhã você faz mais uns 20 ml de agrovet
resolvido o problema. Beleza, então. Essa aí foi a cirurgia de emergência do touro araçá chifrudo, que agora não é mais chifrudo. Eduardo vai montar na égua aí. O que, que foi, Eduardo? Ah, Xandão disse que essa égua tá com barda, galera. Tirar a barda dela, que não é Xandão, não. Deixa eu derrubar o menino. Ele vai derrubar. E aí é assim. Vamos fazer depois a groveste os próximos dias. Vocês vão acompanhando a gente aí, ajudar a curar ele. Ele já tá bem tranquilo. E foi a última vez que a gente pegou no chifre dele aí. E também a última vez que chegou perto dele, porque ele é bem brabo, vocês sabem aí. Beleza? Bom, então é isso aí, galera. Esse foi o vídeo de hoje. Vocês acompanharam essa cirurgia aí de emergência no touro araçá. Quebrou o chifre. E aí tivemos que chamar o veterinário para fazer essa cirurgia. Beleza? Galera, se você gostou, se inscreva no canal, ative a notificação, tá? Deixa o like no vídeo. Quem tá chegando agora, tem o sininho, ativa no sininho para toda vez que chegar vídeo novo do Carlos Jordan, vocês acompanhar. Falou? Vamos que vamos, tamo junto. Vídeo todo dia aí no mês de dezembro, 9 horas da manhã e 6 horas da tarde. E é isso aí. Vamos que vamos, tamo junto. Valeu, feliz ano novo para vocês. Aí, galera, ó. Agora só chifrudo tá indo embora. Já levantou. Olha como que ele tá indo aí. A operação foi um sucesso. Ele já levantou. Já tá no pasto aí, galera. Ó, deu tudo certo. Graças a Deus. Tá bem. Ficou feião com chifre só. Mas já tá em pé. Eu fiquei preocupado, mas ainda bem que deu tudo certo. Nosso boizão. Agora é só esperar sarar e ver se ele vai dar bom nos mundos do rodeio. Ó. Deixa ele aí. Descansar. Beleza, galera? Falou!